Hey! E aí galera, quem está lá? Bem-vindos de volta a mais Pokémon FireRed Nuzlocke! No último episódio, nós entramos... Ah, você veio aqui sabendo que eu armazei os Roids? Sim, tinha um R gigante na porta. Eu achei seguro assumir de que isso era o armazém da equipe Rocket. Bom, eu acabei de falar o que a gente fez no último episódio, a gente entrou no armazém da equipe Rocket. Né? E daí agora a gente vai ter que roubar de volta a Safira que aquele cara lá roubou de mim. Então eu sou o melhor em explicar as coisas que acontecem nos vídeos. Eu sempre explico muito bem o que aconteceu no último vídeo. É excelente, excelente. Vamos lá. Aerial Ace! Aerial Ace! Vamos mandar esse Machoke pro chão. Esses caras estão meio atrasados. Eu tô nível 60, eles são nível 40, 50, nem 50 ainda. Vocês estão ficando pra trás. Vocês estão ficando pra trás. Tá bom. Esse foi o último. Vocês também vão ganhar um nível. Talvez. Talvez. Isso aí. Muito bem. O Po atingiu o nível 61. Muito bem. O que pensa que você tá fazendo? Eu tô matando os teus animais de estimação. Por quê? Tu tem algum problema com isso? Achei que não. Ah, pra onde eu vou agora? Ha! Sim! Vamos pra cá. É o lado certo? Não! Eu dei uma volta. Ok, vamos pra cá então. É o lado certo? Talvez, eu não sei. Vamos descobrir. É. Ok. Então se tomar muito cuidado pra não pisar no bloquinho errado ali. Sludge Bomb! Ok, se eu quiser ensinar Sludge Bomb pra alguém, eu posso agora. Tu pode virar pro outro lado. Tu pode... Por favor? Faz favor? Faz favor? Pode virar pro outro lado? Não? Tu vai fazer isso mesmo? Tu vai ficar olhando pra essa caixa aí? Ele tem tipo... Tenho que vigiar a caixa! Não posso tirar os olhos... Ele sai de frente da minha caixa! Sai da frente da minha caixa! Quanto aos outros, estou sem palavras. Mas não há como você conhecer o nosso chefe Giovanni. Já conheci, já derrotei umas 3 vezes. Não tem nada mais, já conheço. Ok. Tem um hipno? Olha, um hipno. Isso é meio incomum pra Rockets. Em termos Rockets. Meio diferente. Cara meio original, muito bem, parabéns. Bem, mas ele tá morto agora, então o teu pedófilo foi pro chão, foi preso na cadeia. Já tem outro hipno, eu vou deixar em. Porque ela se deu bem com o primeiro hipno, eu não acho que ela vai ter muito problema com o segundo, né? Então só bota fogo nele. Joga um pouquinho de gasolina. Assim, o quê? Como é que esse sobre o outro? Foi um crítico antes? Foi um crítico que eu não vi. Foi um crítico que eu não vi. Tá bom. Vamos lá. Ai, não se bate. Muito bem. Muito bem. Eu adoro quando vocês não se dão um soco na cara. Ok, atingindo 62, muito bem. Team Rocket, não se atreva a rir dos teus pedófilos. Cara, pedofilia não é um assunto pra rir, cara. Não é um assunto engraçado. Pedofilia é um negócio muito sério, cara. Então... eu não sei o que você tá fazendo, assim. Eu não sei se o que eu estou fazendo é certo ou errado. Qualquer efeito vai fora que me disserem. Tá até bem submissa então, né? Tu não tá nem aí, tu só obedece o que eles falam. Só seguindo ordens. Ah, tu tem um Muck. Ok. Eu não acho que o Flamethrower vai matar. Mas... eu posso sonhar. É, não matou. Ah, não. Vai começar os animais... Não começa com essas putaria aí. Não começa com essas putaria aí. Isso aí, muito bem. Se começa a usar minimais um 15 mil vezes o negócio, daí tu não acerta eles nunca mais. Mas deu tudo certo. No final deu tudo certo. Vamos mandar o Rhyhorn. Vamos mandar o ovo. Bota o ovo ali pra lutar. Vai fazer muita coisa. Ovo usou omelete. É super efetivo.
Ok. Ah, diminuiu meu ataque. É verdade, tu diminuiu meu ataque. Mas... Ah, it's the Iron Tail. Ok. Legal, né? Ok. Golpe crítico, claro. Por que não? Por que não seria um golpe crítico? Que diabos tu tem Iron Tail? Arbox não tem... Bom, eles têm caudas, então acho que faz sentido. Mas tu não é feito de ferro. Tu não... Oh, tu tem uma variedade de Pokémon. Que incrível. Tu tem um Vileplume. Eu tenho um Vileplume. Eu não gosto dele. Eu não gosto do meu Vileplume. Ele não é muito útil. Eu tenho certeza que tem alguém que tem um Vileplume super OP. Que, tipo, estupra tudo. Estupra todo mundo, assim. Constantemente. Mas o meu não. O meu é inútil. Eu, destruída. Você está fazendo as coisas de acordo com suas crenças, agora entendo. Mas o quê? Fiz espero que você possa voltar pra lá. Professor, descanse, se prepara pra quem vem pela frente. Pode vir depois de mim, é bem melhor que eu. É melhor você se preparar pro verdadeiro desafio. Ah. Olha, que pessoa bacana. Que pessoa bacana. Ela fez um caminho pra gente voltar. Eu não sabia que ela fazia isso. Então eu vou precisar de Pokémon. E eu já volto. Agora eu só fui lá no centro Pokémon rapidão. Porque, sei lá, tá acabando o PP de Flamethrower. Ah, droga, ele me viu! Já brincou de raio demais, criança. Espalhando mentiras sobre como os Rockets acabaram. É uma tentativa tão óbvia de causar a confusão em nossas equipes. Felizmente, nós não somos ignorantes para cair nas mentiras de uma criança. E agora, mostrei o que um adulto com raiva pode fazer. Oh, meu Deus! Ele tem uma arma! Oh, não! Ah, não, ele tem uma bola só, ok. Tá bom. E tu tem um Golbat. Vamos botar fogo nele. Realmente, esse admin tem pulmões nível 50 pra cima, olha que impressionante. Sludge Bomb! Oh, não! Vamos usar Extreme... Ah, claro que ele usa uma Hyper Potion. Claro! Bom, eu ainda tô 9 níveis acima dele, então eu não tô muito preocupado. Eu ainda acho que eu sou mais rápido que ele indo por cima, então... Flamethrower! E tu vai pro chão. Olha que maravilha. Lá vem os bucejos. Lá vem os bucejos. Weezing! É um trabalho pro Roy Horny. Weezing! Tá bom. Vamos só usar Rock Blast. Eu errei. Ok. Shadow... What? What? Por que tu tem Shadow Ball? Ah, pô! Ah, pra psíquicos talvez, é. Pokémons psíquicos. É super efetivo em psíquicos. Oh, não! Tu diminuiu minha defesa especial. O que eu irei fazer? Eu já nem tenho nada de defesa especial pra começo de conversa. Vai matar? Ah, 4 acertos. Tu não para de dar Shadow Ball, cara. Eu não queria ter o Rock Blast, mas eu acertei. Então tá tudo bem. Tudo não está perdido. E agora, o que mais vai mandar? Houndoom! Eu posso deixar o Rhyhorn aqui, só usar um Earthquake. Provavelmente sou mais rápido. Não sou. É, eu sou Crunch. Ok, tá bom. Eita! Ok. Isso foi mais perto do que eu achei que ia ser. Eu não achei que aquele Crunch ia dar tanto dano. Ah, você está muito forte. Isso é a badge de Giovanni? Então, os Rockets realmente terminaram? É, sim, vocês debandaram. Devemos abandonar este armazém. Mas não, acho que acabou. Não vou deixar que seja o fim. Encontrei Giovanni e assistarei a equipe Rocket. Farei. Até a próxima. Adeus. Ah, tá. Até depois. O cara tá tipo... Até depois a gente se vê. Tipo, só amanhã. Semana que vem. A gente se fala. Tá, vamos...
Vamos borrifar um pouquinho de poção no Rhyhorn, porque ele tomou bastante dano ali. Tu! Devolve! Eu quase consegui vender uma safira por muito dinheiro. Então você tinha que vir afundar meus negócios. Não há perdão para você. Tá bom. Oh, não, é o cientista Gideon. Gideon. Como é que se pronuncia esse teu nome, cara? Oh, não. É um Voltorb. O que eu irei fazer contra este Voltorb? É um Voltorb, cara. Tá bom. 1014 XP. Electrode eu vou trocar. Eu vou trocar pro Electrode, porque Electrodes explodem. Electrodes explodem. Frequentemente. E eles matam Reginaldos. E etc. Então eu não quero ter um outro caso desses. Eu vou mandar Rhyhorn pra frente imediatamente. E mandar ele pro chão. Pro chão. Isso aí. 1400 experiência. Tem um Porygon. Ok. Eu tenho um ovo que, sei lá, provavelmente tem um Porygon dentro. Eu não acho que... Tem Lightning Rod. Ok. Muito bem. Meus parabéns. Você tem Lightning Rod agora. Como tu se sente quanto a isso? Ou tu só traça? Acho que tu só traça. Peraí, Trace, ele só identifica a habilidade ou ele copia? Acho que ele copia a habilidade. Essa é uma habilidade meio inútil se só identificasse. Ai, ai. É uma festa de terremotos, cara. Eu não sei como é que esse prédio ainda tá de pé. Eu já usei uns 4 terremotos aqui dentro. E esse prédio tem uma estrutura muito forte. Tem uma estrutura muito resistente. Tá bom. Mas Magneton, não só usar coisa, não. Eu só tô apertando A, cara. Eu não tô nem olhando pra tela. Eu só tô apertando A. Yay, Gideon! Droga! Droga! Se eu não vender, ela é inútil. Vai em frente, pegue! Yay! Obrigado por me devolver a minha safira que eu encontrei. Muito obrigado. Agora a gente pode só sair daqui e devolver a safira pro Célio. Então vamos lá. Vamos voar. Subir. Oh yeah. O seu. Tá. Agora a gente pega o barquinho. Pega o barquinho. Ahoy! Vamos para One Island. Vamos pegar o barquinho. E vamos falar com o nosso grande amigo Célio. Ô Célio! Eu tenho a safira... Leonardo entregou a safira para o Célio. Então essa é a joia que forma um par com o Rubi. Leonardo, você passou uma barra para conseguir isso, não é? Nem precisa me dizer, eu sei que não foi fácil. Muito obrigado. Agora é minha vez de trabalhar para você. Deixe um segundo, por favor. Agora tu vai me dar uma mãozinha? Tu vai me dar uma mãozinha agora? Ok, isso é bom. Ok, tá chutando a máquina, que é isso? Fiz isso, conectei com a Lanete. Leonard, fiz isso com S. Com S, fiz, com S. Aí, ó. Consegui conectar com os treinadores da região de Hoenn. Finalmente a máquina de rede está operacional. Leonardo, devo tudo a você. Graças a você realizei meu sonho. Ah, eu realizei o sonho, Zélio. Magna Network Link nível 2. Conexão com Kanto e Hoenn estabelecida. Ok. Eu não estou chorando. Isso foi suficiente pra mim. Leonardo, vai continuar procurando Pokémon exóticos, certo? Te desejo boa sorte. Ah, muito obrigado, Célio. Pra onde aqueles tubos estão indo? Eu não... Aqueles tubos estão saindo pra onde? Porque tem árvores ali. Tem árvores ali do lado. Não tem nada conectando com aqueles tubos. Bom, vai saber, né? Vai saber. Ai, ai. Quer saber? A gente só não foi pra ilha. Eu terminaria o vídeo agora...
Mas, tipo, falta uma ilha. Eu nem lembro o que que tem na Ilha 7. Então, por que que a gente não vê o que que tem na Ilha 7 antes de terminar o vídeo? Sabrina, Ilha da Busca Infinita. Bom, parece que isso vai demorar um pouco. Essas ilhas são chamadas de Shave Islands porque há 7 delas. Ou pelo menos é o que as jovens pessoas acreditam. A verdade é que essas ilhas são chamadas assim porque foram feitas em 7 dias. Ah, sério? Que bom. Que bom. Não tem muitas pessoas vindo aqui. Se eu treinar aqui, eu tenho certeza que ficarei cada vez mais forte. Sim, cada vez mais forte. Se você aprender um ataque como este, Sword Dance. Sword Dance. Esse ataque é bom, mas não, obrigado. Tudo bem, então. Oh, não! O efeito do repel acabou. Tá, Trainer Tower. Ah, deu uma treinadora. É, eu coloquei isso aí, ele começou a estar dormindo. Ah. Bom, muitos pokémons dormem, assim, tipo, o tempo todo. Em algum lugar do mundo tem alguém dormindo agora. Eu posso dizer isso com certeza. Não me faz um vidente. Ai, ai. Eu vou queimar teu pássaro por tua insolência. Ai. E um Drowsy. Tá bom. Tem um tapira também. É um pássaro e um tapira. Ok. Vamos queimar esse tapira. Vou amassar esse tapira. Fazer um churrasco. Que beleza, cara. Mas bah! Ele sobreviveu, tchê! Tá bom. Oh, não! Eu não queria ter usado flamethrower. Eu queria ter usado flame wheel! Pra não desperdiçar PP, mas agora já foi, né? Fazer o que então? Um hipno. Vamos trocar. Eu tenho alguém com ataque da Hunt. Ah, sei lá. Vamos dar horn. Vamos usar um earthquake. Essa ilha parece ser maior do que eu lembrava. Então, quer saber de uma coisa? Eu acho que eu vou terminar o episódio por aqui. Eu ia explorar a Ilha 7, mas eu acho que a Ilha 7 é bem grande. Então, eu vou deixar isso pro próximo episódio. Rodete! Ah, treinador fantástico! Então tá. Vai ficar por isso mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês no próximo episódio, onde a gente vai explorar a Ilha 7. Questão aí, tu? Tchau.